E aí pessoal, aqui quem fala é o Arcanto, sejam todos bem-vindos e dessa vez eu retorno aqui para o Rimworld. A gente faz uma fuga na cadeia, mas o Bernardo tá no lugar exato. Casca aí onde ele tá, os caras não conseguem atacar ele de uma vez só, né? Então vai ser excelente. Eu quero que o Brook venha aqui. Eu quero que a Mish, ela chegue pra cá, pros dinossauros virem junto com ela. A Hard Pudim, ela é incapaz de violência. Então não tem o que fazer. Olha lá, eu não sabia que eles podiam se moetar. Por que que você dropou a desgraça do porrete? Não, nada de tirar. Vai dar friendly fire nessa merda aí. Bernardo, só deixa, Bernardo. Ele caiu. Vai deixar de um jeito ou de outro. É. Vê, o Bigolim passou. Como? Como, Bigolim? Ensina esse jutsu secreto aí. Como é que marca as pessoas pra... Eu não quero que vocês corram, seus malditos. Eu quero que vocês lutem. Cacilda. É isso aí. Dropa sua arma. É uma boa, cara. Aê! Boa, boa. Não, não. Para, Bigolim. Para. Brook. Eu quero que você só bata melee. E o Ash ficou preso lá. É, não tem a mínima chance, maluco. Você não tem a mínima chance, convenhamos. Não, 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 para, Brook. Pelo menos aí ela vai em... Acho que caiu, né? Deixamos os nossos animais resolver isso, né? Eu quero que você resgate o Bernardo. E se não me engano, o Bigolim, ele também pode... Ele também pode tratar. Trata aqui, a Mishi, ela captura aqui também. É Hard Pudim. Captura quem não foi capturado ainda, você. Não, dá tudo certo. Ash, onde é que você vai? Ash, onde é que você vai? Doutorando, não use esse remédio aqui. É, faz mal pra saúde. Vem cá. Vamos pra sua cama, vamos ver quem tá mais machucado. Ele perdeu isso aqui agora? Nem lembro. Perdeu o Mindinho. É foda, né, cara? Os caras se rebelam, não fogem e ficam cada vez mais perneta. Eu quero que você trate esse cara aqui. E o Brook tá muito mal. Só umas contusão. Inclusive, a Misty, outra pessoa podia cuidar dele. Aumenta a velocidade aí. Como é que... O Bernardo ficou muito fodido? Ficou um pouco. É ninguém que tá perdendo sangue, né? Você tá perdendo sangue. Todo mundo, mas não, nada de morrer. Mas eles vão pegar a infecção, certeza, maluco. Certeza. Bernardo, eu quero que você trate ele aqui. Ash, trata esse cara aqui. Agora, Bigolim, trata esse cara aqui. E o Bernardo já acordou? Bernardo, então, trata esse cara aqui. O nome do cara é preto. Beleza, trata ele. Vamos desmarcar todas as coisas. O Ash perdeu a arma dele? Não. O Bernardo perdeu a arma dele? Não. Mas a arma do Bernardo é bem ruim, cara. É bem ruim mesmo. E a Hard Pudim só entrou pra ajudar, né? Porque ela também não é incapaz de violência. Tá, todos foram tratados. Nossa, a diferença, né? De alguém que foi tratado, por exemplo, pelo Ash... Ou até esse aqui que foram uns tratamentos muito bons, mas agora o tratamento desse preto aqui... O Bernardo foi um pouco racista com ele, né? Porque não foi um tratamento muito bom. Seguinte... Preciso de uma arma melhor. Que pra essa arma aqui, ó. Essa arma é boa. É, 6 DPS, um DPS muito bom. Comparado a esse aqui... Tá quase deteriorando. Basicamente o DPS aqui de uma mão, assim. A mão é igual o DPS dela. É, e o nosso poker já tá aqui. Maravilha, né? E não, nossa mesa de sinuca tá aqui e o poker tá aqui. Mas em breve vai estar feito. Até que deu tudo certo, né, cara? Os animais são muito fodas. Tinha que ter umas duas entradas aqui pra quando isso acontecer isso, né? Pra vários animais cercarem os caras e, né, e ferrar com eles. Mas a gente resolveu bem até a situação. Vamos limpar que tá cheio de sangue.
sujo também aqui dentro. Então, ó, gente, dia de limpeza. Caso o Guaxinim pegar uma infecção, é de se esperar que isso ia acontecer. Mas a gente trata dele. Trata ele lá. Você vai, cara. Não, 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 não. Are you mad? Trata. Trata com remédio normal. E eu quero que você limpe isso aqui. Porque isso aqui dá uma infecção do caralho. Também. Limpa tudo. Vamos lá, Guaxinim, bora. Se você entrar, vai ganhar uma medicina boa. Ele não quis vir, hein? Vou te dizer. Vamos, um animal louco. Uma lebre, hein? Eu achei que era algo foda, meu Deus do céu. Mas é só uma lebre. Nasceu um múfalo filhote. Eu ia matar, cara. Mas deu peninha do bichinho. Eu só vou cortar as bolas dele. Pra que ele não tenha filhos. Só isso. Nada demais. No caso, pra quem não sabe, eu instalei aquele mod. Esse urso aqui na nossa base, cara. Lá, o Ash já passou a faca. A gente consegue castrar os animais, basicamente, né? No caso, isso aqui é a laqueadura, não é castrar. Sei lá a nomenclatura, pra falar a verdade, né? É porque existe um termo técnico, né? Pra você... É que castrar, literalmente, é você, né, cortar a genitália do animal. Mas existe um termo técnico que eu não lembro agora. Eu acho que é laqueadura, mas eu não sei, cara. Na real, laqueadura é pra mulher, correto? Pra homem é vasectomia, não é? Então, hoje em dia, se você for numa veterinária, é bem provável que eles vão fazer uma vasectomia no seu animal, né? Tem algumas que não fazem. O Fulô está incapaz de andar. Não está mais incapaz de andar. Ok. Seu vários. Não tem sexo ainda? Como assim, maluco? Ué, ele aparece sem sexo. Assim como o pai. A filhota tem. Mas a filhota, né? Sem macho não vai fazer nada. Acaba de se inspirar e trabalhar mais rápido. Na cama. Filho da puta atacou o meu filhote, cara. É um miserento, né, cara? Eu pensei, vou matar esse desgraçado aí, cara. Uma hora ele vai atacar. Não deu outra, cara. Corre, Brook. Brook usa pernas. Pois é, Hard Pudim. Brook sozinha mata, eu acho. Deve ter atingido as pernas, bicho. Ele deve estar mais devagar. Ele sozinho vai matar. Brook usa kite. Parabéns. Infelizmente, né? Mas foi muito rápido, velho. Foi no primeiro bot. Não foi assim, o urso começou a atacar. O urso atacou e matou. Foi o que tinha... É, foi pobrezinho, né, cara? Mas não acontece, né? Virou carne. Eu ia matar, mas ele morreu sozinho. Aí tem mais uma filha. Tem mais um monte de múfalo que vai nascer. Caramba, velho. Acho que eu vou matar, velho. Eu vou... Isso me motivou a ser assassino agora. Isso me motivou a ser assassino. É muito animal. A gente já vai ter muito dinossauro, cara. A gente não pode ter tanto animal assim. Então, infelizmente, vai, né? Vai perecer. O principal motivo da nossa comida não tá durando muito, não é que a gente tá comendo muito. É porque a gente usa essas batatas pra adestrar os animais, tá vendo? E como tem muito animal pra ser adestrado, é bom que a maioria agora já pode combater. Falta só alguns animais, um, dois, três, quatro, cinco animal pra adestrar... obediência? Não, soltar, que é pra lutar. E aí tem alguns animais pra carregar. Inclusive, olha só, meus dois javalis já podem carregar. Falta só o meu terceiro javali e o feneco. O feneco realmente é um pouco mais difícil de treinar, né? Esses animais. Por isso que o javali, eu falei que é um melhor animal pra você ter pra transporte. Tipo, troca ele pelo cachorro, se você quiser, assim. Porque o cachorro, ele não come feno, né? Ele come ração ainda, mas você precisa de carne pra fazer ração.
E o javali, ele come feno, cara. Isso que é bom. Ele é fácil de treinar. E o múfalo é aquele animal que você quer ter. É bom para as caravanas, né? E ele é bom também para dar o leite e o tecido. Uma tartaruga, meu Deus do céu! Fujam! Ainda tá vindo, tá. Vamos lá, vem cá. Go! Go get it! Ash, vai lá. Elimina o bicho. Nem sei nem que você tava, mas vai lá. Meu Deus, o Bigolin desmaiou, cara, de cansado, coitado. Cara, se caiu descansado, velho, vai descansar, filho da mãe. Eu deixei ele trabalhando lá, mas coitado, maluco. Daqui a pouco, 10 horas, ele vai poder dormir. Vai, sai daí, desgraça. Isto, garoto, vai dormir. Ash, você também pode sair daí. Coitado do Bigolin, né, cara? Ele acabou de deitar, teve um assalto. Pô, só isso, maluco? Ó, mas os caras estão fortemente armados, maluco. Fortemente armado. Eles já estão vindo. Ah, Bigolin do céu. Coitado, né, cara? Acabou de deitar. Bah, invasão. Todos os animais que têm obediência, menos um cornossauro. Cornossauro. Não era um cornossauro. Lâmina de ceifador. Rifle de precisão lendário. What? Claro. Claro que eu vou. Onde é que fica? Quantos dias de viagem? Um dia e meio. Bernardo e a sua cabra farão uma nova viagem. Ixi, vem cá. A porra de um animal tá aqui, eu não consigo vir. Porra, mas é um animal roubado, né, cara? Fica aqui. Você fica aqui. Você fica aqui. Não adianta ficar aqui na frente, né? Cara, a gente vai usar. A gente podia usar esses negócios aqui de cover, né? O cara da granada a gente tem que matar. Ele é muito perigoso. Micho, já foca nele. Sempre, galera. Sempre mate o cara da granada primeiro. Tá, eu vou parar isso aqui agora porque vai dar merda. E vem o segundo grupo. Esse cara aqui é basicamente inútil. Com a arma que ele tá. Muito bom, cara. Pena que meus animais se machucaram demais, né? Demais. Demais, cara. Eu tenho que começar a fazer umas armadurazinhas pra esses animais. Até o animal grávido foi lá, coitado. Mano do céu, mais um prisioneiro. E os caras não querem ser recrutados. Ah não, não é um prisioneiro. Ninguém ficou vivo pra ser prisioneiro, né? Vamos guardar essas armas aqui. Tem uma outra arma bem foda por aqui. Ash, eu quero que você resgate esse animal aqui. E, né, deixa o Bigolin dormir. Deixa o Bigolin dormir. Uma arma foda. Eu não sei onde é que ela tá. Colete é legal. Deve estar aqui em algum lugar, cara. Sei lá. Ash, você vai fazer o que agora? Será que você trata os animais? Junto com o Bernardo. Beleza. Tinha que botar um negócio de medicina aqui, né? Com meus animais quando eles ficam... Bernardo, cadê você? Porra, foi lá na puta que pariu, maluco. Nada de refeição. Não, nada de alimentar. Você trate ele. Trata esse animalzinho aí. Bernardo, continua. Tá
Tratando. Principalmente os meus grandão, né? Esses aqui eu não posso perder. Esse que tem sangue. Ó, esse aqui é o símbolozinho de sangue grave, correto? Então trata lá. Aqui ele vai morrer daqui a pouco, cara. Não, ela lá. É legal, tô só pelo símbolozinho dá pra saber, né? Tem um aqui que eu acho que é o Feneco. E aparentemente você. É, o Feneco também tava com perda de sangue moderado. Tem que fazer umas armaduras pra esses bichanos aqui. E roupa, né? Roupa não, roupa a gente precisa fazer pro nosso colono, desculpa. Vem cá, trata ele. Eu acho que agora foi tudo, né? Levando comida pra eles. Como é bom ter animais, né? Tô gostando dessa série aqui, cara. É coisa diferente, nunca tinha feito isso. Bem diferente. E, não sei, em breve eu vou querer fazer minhas defesas. Essa parada demora um tanto que nem sei se vale a pena manter ela ainda. Brock de volta nos seus incêndios. Perto dos animais dessa vez. Pra facilitar. Não é que vocês vão, gente. Tem fucking fogo. Apaguem fogo. Olha lá, tu viu que eles largaram a parada pra ir apagar o fogo. Eu não sabia que eles faziam isso. Eles paravam de trabalhar. Ó, essa aqui é a arma que eu queria, ó. Essa arma é boa. Essa arma é da hora. Novo recruta. Aê! Finalmente. Finalmente. O que você faz? Ele é bom em mineração, bom intelectual e só. Catador, infância dele. Ele é novo, 17 anos. Esse, se eu não me engano, foi um dos primeiros prisioneiros que a gente colocou aqui na prisão. Tá, então você... Você pode ser guarda, inclusive, mas você vai ser o quê? Não, você não vai ser mineiro, cara. Mineiro não, domador. Você vai ser mineiro, tá? Deixa aqui em um também. Eu gosto de colocar em um essa parada aqui, apesar que o pessoal não é bom. Eu gosto de colocar tudo em um pra fazer rápido. Pesquisa, mas principalmente mineiro. Deixa em dois isso aqui, tá? Guaxinim, seja bem-vindo. Deixa eu pegar um nome aqui pra vocês. Na real, eu vou deixar pra deixar esse nome no próximo vídeo, tá? Por enquanto ele vai se chamar Guaxinim, mas depois a gente muda. Caso que aí o pessoal já manda uns nomes nesse episódio aqui, talvez eu coloque. Porque ainda tá botando dessa parada mais longa que ele já teve, hein? Para, Brook! Alguém foi domar aquele último Corintossauro e deu treta. Mas, né? Você mexeu com a domadora errada. Não precisa tirar. Vai dar só da Friendly Fire. Eu não tô a fim de matar esse Corintossauro aí, não, cara. Ele perdeu a cauda. Ah, não. De dinossauro sem cauda não vai. Sem cauda não vai. Me desculpa. Mas você vai morrer. Eu tava esquecendo já, né? Mas temos que fazer nossa caravana. Então, vamos lá. Nosso querido Bernardo. Ele vai junto com a sua cabra, que ainda não tem nome. Ele vai levar a refeição. Refeição pra levar tudo. É, esse aqui é tudo que a gente tem. E é bom levar um pouco de grana. Tá, eles querem a lâmina de ceifador, obviamente. Nós temos que levar a lâmina de ceifador. É o que eles querem. Mas eu vou levar um pouco de prata. Vai que eu preciso. Pra alguma coisa. Se eu tiver prata em algum lugar. Tem aqui, ó. Leva 200 prata. Oi? Eu tenho que clicar em alguma coisa. Não sei. Enter. Sei lá, acho que agora foi. E eu vou sair pelo sudoeste, que é pela estrada, se eu não me engano, já. Tempo estimado. Bora! Bora! Sudoeste, se eu não me engano, é aqui. Eu acho. Sudoeste. É, eu acho que é aqui. Os itens estão. Vamos partir o mais rápido possível. Ó, a cabra já tá indo pra lá. Bernardo, onde é que você tá? Olha, já tá indo, cara. Quando é pronta. Achava que ele não ia de noite, porque ele não vai poder se locomover de noite. Então, eu quero que você visite aqui. Olha lá. Ótima caravana, né? Saiu pra quê? Sendo que ele não vai fazer nada. E depois que ele for lá, a gente vai voltar. O que que é? Tartaruga de volta, velho. A gente tem que vir em alguns lugares ainda que eu tô esquecendo, né? Tem alguma coisa, cara, que eu tinha que fazer a mais.
aqui, ó, negociação de paz, 14 dias, com os malditos da Kanga lá, né? E a tartaruga vindo loucona. Caso a Mitch tá na loucura ainda, então não vou poder utilizar ela, vai ter que ser o Ash. Vem, Ash. Ataca lá. Esse aqui não é o bicho grávido, né? Não, não é. Uma mordida de tartaruga, maluco. 10 de dano. Você tá me dizendo que a tartaruga dá 10 de dano na mordida. Você é louco. Uma coisa que eu não despausei pra falar, mas deu um evento aqui de drone psíquico que dá mais 15. Dá dor, basicamente. E as pessoas ficam com mais 15 de menos humor. Então, eu tive que aumentar um pouco aí. Na real, acho que eu vou aumentar ainda mais, cara. Porque tá foda, maluco. Tá todo mundo com dor. Vamos aumentar aqui pra que eles façam o que eles quiserem. De preferência é se divertir, né? Tem mesa de pôquer. Tem pôquer? E você vai jogar isso aqui. É sério? Porra, tem sinuca, maluco. Também acabei esquecendo de fazer as pesquisas, cara. Fiz duas coisas aqui e esqueci de colocar as pesquisas. Bora lá. Eu preciso focar no perfurador, cara. Mas ele é meio difícil de pegar. Eu acho que o perfurador vou ter que pegar... É, esse aqui, ó. Perfuração subterrânea. Vamos pegar primeiro torretas de disparo, né? Basic Animal Armor, pra gente fazer umas armaduras. Eu gosto de pegar lâminas longas pra fazer umas espadas legais. É, algumas coisas como fundição elétrica, prótese simples. Esse aqui também é baratinho, pode pegar. Bionics de animais também, olha que legal. Refinação, também preciso pegar. Acho que só. Aí eu gosto de pegar algumas coisas de produtividade. Que esse aqui é um mod de produtividade que eu acho muito bom, cara. Então a gente vai pegar eles. É muita coisa pra pesquisar. Depois de tudo isso aqui, aí eu acho que eu vou querer pegar provavelmente isso aqui, né? Bastante coisa. Aí automático, então vai fazer. Eventualmente eu vou fazer uma sala de laboratório um pouquinho melhor, mas por enquanto isso aqui vai servir. Huskies se juntaram. Matar ou não matar? Uma coisa eu sei de certeza. Esses machos aí vão sofrer um... Não, nesse cara vai ser as fêmeas, né? Só tem uma fêmea. Faz sentido fazer só na fêmea. Fazer uma cirurgia na fêmea aí pra, né, não se procriar. Olá, Ash, já foi lá. Não temos dois, não nos preocupar em animais se acasalando, né? Cara, eu não queria, mas eu tô com... não vou matar um husky, né, maluco? Não vou matar um husky. É, vamos treinar mais animais. Estão sem comida? Vamos gastar mais comida pra treinar eles. Lapso mental, velho. Pior que eu botei a desgraça do Gashimin pra descansar e ele foi lá trabalhar. Tipo, culpa dele isso aí, mano. Ia ser legal se tivesse um mod pra você, sei lá, você fazer alguns veículos, né? Tipo, uma moto. Uma bike, cara. Se o cara fosse de bike, chegava mais rápido. Ainda mais pela estrada, né? Não pelo, né? Pelas montanhas. Mas pela estrada, com uma bike, ele é mais rápido, sim. Aí podia ter uma moto, podia ter um carro, né? Podia ter várias coisas. Espero que os caras adicionem isso aí. Cumprir oferta comercial. Quarenta de dano. Olha essa coisa linda, linda, 100% lendário. Vou guardar com carinho. A Mist vai fazer muito uso dessa porra aí, cara. Quer que você entre aqui, depois só pra devolver o rifle e aí depois você vai vir pra cá. E aqui já é mais difícil chegar, porque tem que passar pelo rio, né? Ó, ainda assim foi bem rápido pra chegar. Finalmente o Ash começou a trabalhar como, né, artesão. Bloqueia isso aqui porque eu quero ardósia por enquanto, Ash. Ash da Silva Sauro, faça a porra das ardósias. Cara, tem ardósia no teu lado! Aê, roxo, mais um. Eu vou dar rename nessas duas pessoas no próximo episódio, tá? O roxo e o...
e o Guaximin. Nem se acostumem com esse nome. Cara, que milagre, né, cara? Ó, sai dessa cama aí. Você tem uma caminha melhor pra ti agora. Aê, nós temos o que agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, que é o nosso limite aqui, né? A gente pode construir mais se eu quiser, né? Podia botar duas camas assim, ó. Pelo menos pra 10, né? Ou assim, ó. Né? Vai ter 12. A gente coloca umas esculturas aqui no meio. Porque o espaço tá bom ainda. Espaçoso. Só precisa botar coisa, mais coisa de riqueza aqui dentro, né? Eu não gosto de fazer quarto. Eu vivi até agora, vários dias, sem quarto pessoal pra ninguém, cara. Eu não faço mais quarto no Remord. É muito espaço. Já falei várias vezes isso, que não vale a pena fazer quarto no Remord, cara. Vale, se você tá na montanha e espaço pra ti de boa. Mas como eu geralmente jogo em lugares abertos, eu prefiro manter uma base meio pequena, porque lugares muito abertos dão muito trabalho pra defender. Entendeu? Uma coisa que eu vou fazer é o seguinte, agora que eu já tenho esses blocos de ardose aqui, vamos começar a decorar um pouco isso aqui. Pisos. É, azulejo. Na real, acho que eu vou usar, não vai ser o azulejo, vai ser lajes. É isso? Laje de ardósia. Não é muito bonito, mas eles fazem bem fazem boa superfície para estradas e passarela ao ar livre. É isso que eu vou usar. A gente vai botar aqui, entendeu? Vai ser tipo o caminho que a gente passa pelo meio. Quantos que a gente tem? Bastante. O Sr. Roche que chegou, ele é bom em mineração. E domar outro cara domador, mas a gente já tem muitos domadores. Meu, já tá nível 20 a Mist, cara. Ele é o possível bom pesquisador, né? Mas eu acho que eu vou botar ele pra trabalhar em artesaria, né? Porque a gente tá precisando de pessoas nessa área aí pra trabalhar. Mas depois eu vou configurar um pouquinho melhor no próximo episódio, quando eu vou dar rename nele. Caramba, velho, hoje foi o episódio dos recrutamentos. Pan. Masculino. Velho, vem todo mundo no meio do nada. Vai lá. Roxo, você consegue? Não consegue. Qual é a dificuldade de recrutar ele? 93 é bem alta, né? Cara, deu todo mundo recrutar. Do nada, puf, dobrou a população aqui da nossa colônia. Foi muito da hora. Eu sei que parece que a gente não fez muita coisa, mas olha só. Esse aqui tá quase pronto. Eu acho que no próximo episódio a gente vai expandir isso aqui. Pra botar mais quartos, né? Quartos não, porque quartos a gente tá de boa. Pra fazer algumas peças a mais que a gente tá precisando de enfermaria. É uma sala de pesquisa mais moderna. Sei lá, algumas das coisas. E eu acho que eu vou começar a trabalhar numa muralha pra defender. Não sei como é que eu vou defender nessa região aqui, pra falar a verdade. É meio complicado defender aqui. O rio sempre vai estar aberto. Isso vai ser um problema que a gente vai ter que lidar. Mas eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Meu nome é Mercantos e até a próxima.